Vou aproveitar, vou encher o tanque, já que o LG me permitiu. Ele falou que eu podia arrumar e também encher o tanque de todas as motos. Agora a gente é meio que um aliado, então, pô, mano, isso aqui é muito maneiro. Depois eu vou querer dar uma pintura aqui também. Eu acho que eu vou pintar de preto todas essas motos. Porque a nossa gangue, ela tem que ser o mais discreta possível, mano. Possível mesmo, não posso vacilar nunca. E vou ter que ficar passando aqui, ó, batendo o martelinho. Coloca a motinha aqui e aí depois, ó, enche o tanque dela. E é assim que funciona, velho. Isso aqui vai dar bom demais. O Franklin, o CJ, o Big Smoke, velho. Todos eles vão poder agora utilizar esse aqui de boa demais, demais mesmo. E uma pessoa que sumiu foi o Nico, velho. O Nico, não sei onde que ele foi parar, de verdade. Ele não tá junto com os outros três, mano. Mano, não sei onde que ele se fiou. Como é que ele saiu da garagem, mano? Não sei. E não consigo nem ter ideia do que pode ter acontecido, velho. É bizarro. Vamos lá, última moto aqui agora. Só dar um trato nela, perfeito e boa. E vamos aproveitar pra pegar a minha primeira motinha aqui, né, velho? Pequenininha. Eu vou colocar ela bem aqui. Vou pegar agora a minha chave de fenda. Eu já vou trocar aqui o motor. Vou pegar o pneu aqui também. Vou deixar só a carcaça. E vamos fazer algumas modificações aqui, ó. Deixa eu ver o pneu. É, o pneu pode deixar o mesmo. Só trocar o motor por esse aqui de ouro. Deixa essa motinha aqui. Pego essa, coloco aqui. Agora eu pego e coloco isso tudo. Perfeito. Agora todas elas, ó, já podem andar. Tudo bonitão. Eu vou deixar todas elas estacionadas aqui em frente ao posto de gasolina do LG também. Ó, cê é louco. E agora é pegar minha moto e começar a missão pra poder criar a melhor ferramenta do Minecraft. E falando em criar ferramentas do Minecraft, eu quero que vocês me respondam uma coisa. Você já pensou em criar um jogo, mas nunca soube como? Se sim, a Yahaha é perfeita pra você. A Yahaha é uma nova plataforma de conteúdo gerados por usuários para experiências multijogador 3D. Com ela, você consegue criar e publicar para todos as suas experiências com o Yahaha. E o melhor de tudo é que você não precisa ser um expert no assunto. Com essa nova plataforma, você não vai se preocupar com codificações e conhecimentos de servidor. Apenas usando os recursos inteligentes do Yahaha Studio, você pode criar o jogo do seu sonho. Quando eu digo que é muito fácil, é porque é muito fácil. Yahaha fornece uma biblioteca com milhões de modelos 3D, prontos para serem usados na criação de seus jogos. Todos os modelos são armazenados em nuvem, para você conseguir usá-los em tempo real. Então é só criar o jogo da maneira que você achar mais legal e pronto. E quando ele estiver pronto, você pode publicá-lo facilmente no aplicativo Yahaha, que está disponível para PC e dispositivos móveis, onde jogadores e criadores de jogos irão ver as suas criações. Além de você conseguir participar de desafios da comunidade para ganhar prêmios em dinheiro. Então você vai mesmo arriscar perder essa oportunidade? Baixe o Yahaha que tá aqui, é o primeiro link da descrição. Encontrei o oceano. Agora o outro problema é conseguir encontrar o templo, mano. Tem até umas coisinhas aqui diferenciadas. O que que é isso, mano? Será que é algum tipo de baú, sei lá? Não. Daqui dá pra quebrar. Meu, que é isso? Ai, meu Deus. É um bode de abelha. Nossa. Que é isso, mané? Ah! Isso aqui é tipo uma colmeia, velho. Só que de prismarino. Que bizarro. Meu amigo, agora eu tomei um susto real, velho. Tava esperando isso, não. Vou deixar minha motinha aqui. Já vou fazer um barquinho. E o nosso rumo agora, velho, não tem rumo. Só linha reta pra eu poder buscar minha moto depois. Me falaram que aqui a gente consegue fazer um tridente, cara. Só preciso derrotar o Elder Guardian e também alguns guardians por aqui. Então eu já vou vir invadindo o templo. Vamos lá, mano. Antes que eu me afogue, mano. Me traz esse maluco aqui, velho. Vai. Vamos rápido. Meu Deus, eu tô errando muito tiro, velho. Ainda bem que a armadura consegue segurar o dano, velho. Senão tá ferrado. Será que se eu for de pistolinha é mais dano, velho? Vamos ver. Troca aqui, vai. Olha, talvez seja. Vai. Toma. Boa! Consegui. Ai. Abre. Meu Deus do céu. Caraca, tinha um bicho, um guarda ali chamado Elder Guard, mano. Qual que é o significado disso, mano? Não dá pra entender. Pô, a minha armadura até que é boazinha, viu, mano? Tá resistindo dano dentro da água. Tá, mas vamos pro que importa aqui, velho. Quer pegar, invadir e pegar os drops do Elder Guard. Vamos lá. Sai daqui. Meu Deus, cadê os drops? Mano, peguei os drops aqui. Peguei. Ai, velho, eu vou morrer. Não. Boa. Perfeito, mano. Consegui aqui pegar tudo. Agora eu só preciso me dar uma afastada e recuperar um pouco, mano. Vamos respirar aqui. E o primeiro Elder Guard já me deu esse negocinho aqui, velho. Perfeito. Só vou precisar de mais três. Então vamos de volta lá e encontrar os dois outros bosses. Que aí eu consigo fazer o meu tão sonhado tridente. Vamos lá. Tá, garotinho, mano. Já vou invadir aqui a casa do Biel. E ele, eu acho que ele tá em casa, hein, mano. Se pá, vamos lá. Entra aqui. Eu preciso de uma craft inteira, mano. Craft inteira. Qual é Biel? Qual foi, André? Não dá pra tu entrar, não, mano. Ô, que é isso, velho? Tá escondendo coisa aí já, né, Biel? Não, mano. Tô de boa. Ali é só uma área de máquina mesmo. Entendi. Eu vou usar seu craft table aqui rapidão, mano. Que eu preciso fazer uma coisa. Beleza, mano. Pode usar aí, tranquilo. Deixa eu ver aqui se é assim. É exatamente assim, mano. Consegui. Moleque. Consegui meu tridente, mano. Eu fui atrás dele lá no templo do guard. Consegui, mano. Isso aqui é muito importante pra mim. Você não tem noção. Oxi, por que tu tá tão
empolgado com isso aí, mano. Ah, Biel, é que, tipo assim, mano, eu tenho uma história muito, muito, muito extensa com o tridente. Tipo, eu já passei por paradas de possuição, tipo assim, já fui possuído pelo poder. Mano, muita coisa, muita coisa. É sério, tipo, é umas coisas que, se eu falar, você não vai acreditar mesmo, mas era da minha dimensão, tipo, meu tridente, eu já usei ele pra tanta coisa, coloquei poder nele, e, tipo, é porque querendo ou não, você olha meu jeito assim, você não vai achar que eu sou cientista e nada do tipo, mas eu sou cientista, sabe? Mano, que maneiro, cara, só que deixa eu te explicar, cara, você tá na cidade de Utopia, o lugar mais mágico do mundo, tá ligado? Então, tipo assim, eu consigo fazer um tridente muito melhor do que isso aí, cara. Tridente muito melhor, mas tipo assim, como assim muito melhor? Porque o meu tridente, eu sei que se eu pegar uma fonte de poder muito grande e eu focalizar nela usando minhas máquinas no tridente, eu consigo fazer com que ele fique muito forte, dependendo. Poderia até trazer minhas transformações de volta, sei lá. Peraí, Medrak, mas esse tridente aí que você pensa em fazer, dá pra voar? Dá pra ser infinito? Tipo, o tridente que eu usava, ele era infinito, ele me conseguia, tipo assim, me dar força, eu conseguia usar o correnteza nele, só usava correnteza, na verdade. E, mano, era muito forte, tipo, muito forte. Tinha momentos, dependendo do poder que eu focalizava nele, eu conseguia me transformar, tá entendendo? Andrak, me dá essa parada aí, mano, que eu vou fazer um negócio pra você. Não. Não. Cara, tem certeza? Você não confia em mim, mano. Tinha sócio, pô, tinha parceiro. Não, eu sei, mas por que que tu quer meu tridente, tipo assim, do nada? Tipo, não sei, mano. Eu tenho muito ciúme por esse tridente, velho. Cara, então tem duas escolhas pra você fazer. Você me dá esse tridente, eu te devolvo ele muito mais maneiro. Ou então você me dá algumas horinhas aí e eu te mostro um tridente bem bolado, velho. Mas aí eu vou ter que caçar um tridente pra dar trabalho, né? Não sei, velho. Não sei se eu consigo. Tá. Seguinte, ó, mano, Biel, pelo amor de Deus, toma cuidado com esse tridente, velho. Demorou pra eu conseguir sair, mano. Foi um pouquinho difícil. Fica tranquilo. Tá, fica tranquilo que tá na mão os boas aqui, tá, mano. Tá, então eu vou esperar um pouquinho. Enquanto você vai fazendo isso aí, eu vou trazer as motos aqui pra frente aqui, então. Tá, beleza, mas como é que tá a gangue lá? Tá de boa? Tá de boa. Tranquilo? Tá tranquilo, mano. Já consegui aqui pegar também, dividir os cômodos. Já tenho tudo separado aqui onde que eu vou fazer as coisas. Que nem, por exemplo, aqui tem um estoque de charme já que eu coloquei. E pronto, mano. Só tem que tomar cuidado, sei lá, pro House não vem sair pra ele achar que foi eu que roubei, sabe? Entendi. Mas assim, depois você vai pagar ele, sabe? Né? Não vou. Não sei se eu vou pagar, mano. Eu achei no chão, não sei se ele jogou fora. Ah, tava largado tá, assim? Ah, é, tava largado, por isso que eu peguei, entendeu? Mas. Ah, então de boa. Enfim, você me dá um toque então quando você terminar isso aí, mano. Pelo amor de Deus, toma cuidado com esse dente. Se você perder esse dente, Biel, eu vou ficar muito bravo com você, mano. Na moral. Não, você não vai ficar bravo, você vai ficar muito feliz com o que eu vou te mostrar, cara. Fica tranquilo, meu drag, que eu vou fazer a parada acontecer, meu amigo. Tá, então eu já eu passo aqui de novo. Véi, sei não, mano. O Biel, ele do nada se interessou pro meu tridente. Cara, eu tenho um ciúme danado desse tridente, mano. Eu sou um piloto tão bom que eu dirijo sem as mãos, ó. Uma moto em cima da moto, velho. Que é isso? Mano, ele tá ali dentro. Eu não sei o que tá fazendo com o meu tridente. Por precaução, mano, eu vou dar uma olhadinha ali só pra ter certeza se ele não tá fazendo nada de errado com o meu tridente, mano. Não ferra com esse tridente, senão eu vou ficar muito bolado. É complicado que não tem nenhuma janela aqui, mano. Pô, então a gente vai usar métodos tradicionais aqui, que é o seguinte. Vou pegar aqui, ó, vou fazer um buraco na parede. E olha, ele tá mexendo ali, mano. Ele tá mexendo. Véio, o que você tá fazendo ali, velho? Na moral. Observando aqui de cima, acho que ele aqui de cima não vai conseguir me ver. Eu vou ficar aqui até ele terminar esse tridente, mano. Não confio, mano. Não, na verdade, eu confio no Biel. Mas, pô, com o meu tridente, tanto de coisa que já aconteceu com esse tridente, mano. Eu já me transformei não sei em quantas formas diferentes e tudo usando o tridente. O União tava sendo corrompido por causa do tridente. Na verdade, o União tava sendo corrompido por causa do Warden mesmo, né? Mas tudo bem. Putz, eu fiz um buraco aqui no teto. Eu acho que ele vai ver agora, mano. Ah, aqui é a sala onde ele deixou trancado. Pera aí, então. Acho que eu já sei o que eu vou fazer. Tomar cuidado aqui. Vou quebrar esse bloco. Aí eu vou quebrar esse bloco aqui. E esse aqui também. Meu Deus. Tá, ele olhou pra mim. Tá bom, tá ligado? Ô, Biel! Opa, mano, qual foi? Te vi aí em cima, mas você não tava falando nada. O que que aconteceu? É, tava curioso, né, mano? Então, tipo, como é que tá aí, mano, meu tridente? Como é que tá meu tridente? Mano, tá tranquilo, cara. Pode ficar de boa, cara. Confia no teu amigo que a gente aqui é parceiro, mano. Tô fazendo um negócio aqui muito bravo pra você. Mas vai demorar? Deve levar um tiquinhozinho só, porque assim, ele tem raridades, né? Ele tem a raridade comum, a incomum, a rara e a épica. E a lendária. E eu quero deixar lendário pra você, porque você é um cara lendário, né, mano? Então, isso aí mesmo. Tem que ser único, velho. Tem que ser único. O meu tem que ser único lendário. O bagulho tem que ser da hora. Então, mano, segura aí, fecha os olhos aí alguns segundinhos que eu já te entrego essa parada do jeitinho que tu vai se amarrar, mano. Tá, mas ele vai ficar muito diferente, Biel. Na moral, tipo, eu não quero estragar meu tridente, mano. Cara, ele vai combinar com o teu terno, mano. Só isso já vai ser top. Tá. Agora eu... minha ansiedade bateu. Agora minha ansiedade bateu, velho. Segura aí, mano, que já tá, mano, ele já tá raro. Daqui a pouco, quando ficar épico, lendário, eu entrego pra você, fechou? Fechou, Biel.
Ô, minha Drake, tá aí em casa ainda, mano? Tô, mano. Eu achei uns negócios aqui bizarro, mano. Que funciona essa poção aqui? Eita, mano. Que você tá... É, mano. foi mal. Cara, cuidado, é que eu achei aqui, mano, tu tem spawner, tu tem, tipo, umas coisas muito bizarras. Então, mano, eu tenho uns negócios diferenciados mesmo, cara. Mas assim, depois eu te explico isso, pode ser? Ah, eu tô te vendo só com a carteira aqui, velho. Mano, olha só. Tá lá, irmão. Peraí. Esse é o mesmo tridente que eu te dei? É o mesmo tridente, só que muito mais poderoso e com um raio de 13 por 13 de choque. Como que ele... Não, peraí. Deixa eu ver na minha mão. Deixa eu ver isso aqui. Tá. Você vai ter que agachar e apertar com o botãozinho nele aí pra você poder modificar ele, certo? Mano. Certo. Mexi aqui nele. Ele tem uma área de 11 por 11, 3 tal. Eu seleciono a maior. Carga. Eu consigo colocar o encantamento que eu quero. Exatamente, meu amigo. Verdade, isso é muito correnteza e condutividade. Mano, que maneiro, velho. Caraca, tipo assim, então se eu pego aqui... Mano! Não, sem água. Sem água, sem chuva, sem nada. Tá de brincadeira que é sem água. Não. Minha Drake, calma. Não joga pote. Por que não? Não posso, não. Cara, eita, pega, mano. Eu acho que eu vou morrer. Biel, eu preciso chamar água. Velho. Meu Deus do céu. Vai voando pra cima. Ah, eu tô na fábrica do House. Acho uma água. Pera aí. Vou mirar certinho. Tá, eu mirei na água, não caí na água. Mas a minha bota me salvou, pelo menos. Beleza, mano. Caraca, Biel, esse tridente é muito poderoso, velho.